Salve, salve família, beleza com vocês? E é isso aí galerinha, já vai chegando, deixando aquele like para fortalecer o canal cada dia mais. E lembrando, para quem não é inscrito, se inscreva, curta, compartilhe, deixa seu joinha e deixa seu comentário. Que Bel028, aliás, Bebel028 vai estar sempre ligadinho e respondendo a cada comentário de vocês. E para quem não segue, Bebel028 lá nas redes sociais, segue lá no Instagram, Bebel028. E é isso aí, galera. E aqui vai ser um videozinho rápido para eu mostrar aqui agora o sistema de som que eu estou preparando para adaptar aqui na nossa NC 750X, que é a nossa moto do canal aí, tanto a NC como a PCX. Tô pretendendo fazer uma viagemzinha bacana. Então, como eu já tenho aqui o suporte de baú superior e o suporte de baú nas laterais, eu não vou usar o baú superior, só vou usar os baús laterais e o baú que tá aqui na frente, ó. Para quem sabe, essa moto, ela tem um baú aqui na frente, ó. Então, galera, é isso aí. Vou estar botando um sonzinho aqui para tocar. Sonzinho, a caixinha de som é a JBL Firebox 300. E vamos ver se o grave vai bater certo, se vai ficar legal. E isso aí eu vou deixar para o próximo vídeo, quando eu vou estar viajando com essa moto. E eu vou viajar exclusivamente com o som, os dois baús laterais. E vamos fazer uma viagem aí de 310 km de ida, mais 310 km de retorno. Fora o que a gente rodar lá no meu interior. É uma viagem que eu sempre faço, que é para casa de minha mãe. Vocês já viram aí que eu já fui de NC, já fui de Pop 110i, já fui de PCX. Tem agora o vídeo aí que eu viajei com ela, com todos os baús. Então aguarde que Honda NC 750X 2018 ABS preparada com som. Então vamos colocar aqui um sonzinho bacana para tocar. Vamos lá? Deveria ter passado álcool zero peito, evitar um sentimento que acabou comigo. Tem gente que é pior que vírus. Quando ela me caiu, eu fiquei de cara. O boteco voltei mais uma semana, doente de amor, vivendo drama. Um soro de 51 na veia, com injeção de conhaque, de banha, de padre. Vinculei na judiação que ela me fez. Coronavírus nunca me assustou. Coronavírus nunca me assustou. Eu já peguei meus aviões, da chamei de amor. Valeu, nosso amigo Thierry. Coronavírus nunca me assustou. Coronavírus nunca me assustou. Eu já peguei meus aviões, da chamei de amor. Eu já peguei meus aviões. Gabriel, que escravou do meu pico, bora me adivinhar o som. Poxa, não tá achando mais, vai aí. Sai morte, isso é um monte de sangue, deveria ter passado, não já mudei, e evitar o sentimento que acabou comigo. Tem gente que é. Então é isso aí, galerinha. Quem gostou do vídeo, deixa seu like, deixa aí seu comentário que eu vou estar respondendo a cada um de vocês. Então quero agradecer aí a todos os inscritos que estão acompanhando aí o canal Bebel028 e segue lá no Instagram Bebel028, tá ok? Mais uma vez aí agradeço a todos os inscritos, galera. Fico muito grato mesmo.
Já estamos chegando aí a quase 700 inscritos aqui no canal do YouTube. Fico muito feliz porque o objetivo do canal é estar levando para vocês aí experiências das motocicletas que eu tenho. Mecânica, peças, consumo, revisão e tudo mais. Então, galera, vou ficando por aqui. Aquele forte abraço, beleza? E fui!